Fala galera, isso aqui é Ricardo Comandante, pessoal da Sete Experimental, Juliano Chiaradia. Sempre abre o curso fazendo as oficinas, perguntando onde as suas ideias podem te levar. Eu estou mostrando onde a minha me trouxe. Foi um jogo de final de Mundial, primeiro jogo de Mundial. Mais do que a ideia, de ter a ideia de me trazer, acreditar na ideia, que elas tiravam realmente. Então é isso. Onde as suas ideias podem te levar? A minha me trouxe aqui no Japão, do outro lado do mundo. Segue o jogo.